بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب قول النبي صلى الله عليه وسلم إن بك لمحزونون وقال ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم تدمع العين ويحزن القلب وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا الحسن بن عبد العزيز قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا قريش هو ابن حيان عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سيف القين وكان ذئرا لإبراهيم عليه السلام فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه ثم دخلنا عليه بعد ذلك وإبراهيم يجود بنفسه فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان فقال له عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وأنت يا رسول الله فقال يا ابن عوف إنها رحمة ثم أتبعها بأخرى فقال صلى الله عليه وسلم إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضى ربنا وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون رواه موسى عن سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب البكاء عند المريض وبه قال حدثنا أصبغ عن ابن وهب قال أخبرني عمرو عن سعيد بن الحارث الأنصاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال اشتكى سعد بن عبادة شكوى له فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم فلما دخل عليه فوجده في غاشية أهله فقال قد قضى قالوا لا يا رسول الله فبكى النبي صلى الله عليه وسلم فلما رأى القوم بكاء النبي صلى الله عليه وسلم بكوا فقال ألا تسمعون إن الله لا يعذب بدمع العين بدمع العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا وأشار إلى لسانه أو يرحم وإن الميت يعذب ببكاء أهله عليه وكان عمر رضي الله عنه يضرب فيه بالعصا ويرمي بالحجارة ويحفي بالتراب. Caros irmãos, depois de termos mencionado na aula passada a passagem de Sulaim com Abu Talha, a passagem do falecimento de seu filho, que demonstra isso em primeiro lugar, que ainda estamos no Kitabu Janaza, estamos a falar de Janaza ou Jinaza. Nós já falamos disso, que fala-se, pode-se referir os dois. Pode-se falar Janaza, o cadáver, Jinaza, não é? O instrumento onde o cadáver é colocado. Portanto, quando se fala aqui do instrumento, não é sem o corpo dentro. Fala-se referindo, tendo o corpo dentro. Portanto, pode-se falar Janaza, assim como Jinaza, os dois estão corretos. Portanto, hoje nós vamos falar do falecimento do filho do profeta, sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim, radiyallahu anhu. Portanto, nesta passagem nós vamos ver um incidente, ou vamos passar por um incidente, onde que muitas das vezes nós deparamos nos falecimentos algumas proclamações de algumas pessoas quando se depara com o choro de alguém nesses momentos. Nós já havíamos falado nas aulas passadas, mas cumprindo aqui a sequência, como Imam Bukhari nos menciona, em todos os capítulos, por mais que o hadith seja repetido, ele tem alguma lição a transmitir ou algumas ilações são extraídas da passagem ou do hadith que ele traz. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui manifesta, não é? O Imam Bukhari menciona um incidente onde há uma
lamentação do profeta sallallahu alaihi wasallam, manifestação de tristeza, de dor pela separação, não é, física do seu querido filho Ibrahim. O hadith é narrado por Thabit, que este narra de Anas bin Malik radiallahu anhu. Ele diz que nós entramos na casa de Abi Yusuf, Abi Saif al-Qain. Abi Saif era um ferreiro. E o Akana Zira de Ibrahim a.s. era o esposo da ama de leite de Ibrahim radiallahu anhu. Ibrahim, filho do profeta sallallahu alaihi wasallam. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه. Profeta sallallahu alaihi wasallam levou o filho Ibrahim, beijou no filho e grudou no filho. ثم دخلنا عليه بعد ذلك وإبراهيم يجود بنفسه. Nós, quando nós entramos outra vez, nós deparamos que Ibrahim, o filho do profeta sallallahu alaihi wasallam, estava a lutar pela vida. Em outras palavras, podemos falar assim, mas isso significa Ibrahim, radiallahu anhu, estava a dar os seus, suas últimas respirações. Eram últimos momentos que praticamente a alma estava prestes a sair. فَجَعَلَتْ عَيْنَا رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ تَذْرِفَانِ. Os olhos do profeta sallallahu alaihi wasallam começaram a escorrer lágrimas. Abdurrahman bin Auf, que estava com o profeta sallallahu alaihi wasallam, olha para o profeta e diz: O profeta de Allah, tu estás a chorar. Wa anta ya Rasul Allah, dos teus olhos estão a escorrer lágrimas. Você está a chorar por este momento. Ele pensou que não se podia chorar com a morte, com o falecimento de alguém. Não se podia chorar. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Ibn Auf, ou Abdurrahman bin Auf, innaha rahma. Esta lágrima é misericórdia. É uma misericórdia. ثم اتبعها باخرى. E começou a escorrer outras lágrimas no outro olho, ou por outra, em outra explicação, outra lágrima ainda ia escorrendo ainda lágrimas dos olhos do profeta sallallahu alaihi wasallam. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Inna al-ayna tadma". As lágrimas podem escorrer dos olhos. Os olhos podem libertar as lágrimas. Wal qalb yahzan. O coração fica triste, entristece. وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا إِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا. E nós não proferimos, nós não dizemos, não é? Não dizemos nada senão aquilo que agrada o nosso Senhor. Em outras palavras, o hadith nós passamos dias atrás, ou nas lições passadas, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: não faz parte de nós aquele que em momento de tristeza e infelicidade, ele começa a rasgar a sua roupa, começa a se bater, começa a bater as suas bochechas, começa a proferir palavras que não agradam a Allah. Isso é importante nós retermos, proferir palavras que não agradam a Allah. Por exemplo, por que Allah levou ele? Não é? Por que Allah levou meu pai? Por que Allah levou minha mãe? Por que minha irmã morreu? Por que meu irmão morreu? Não é? Mas por que ele? Ele é uma boa pessoa. A quem você está a questionar? Está a questionar Allah. La yus'alu amma yaf'al, wa hum yus'alun. Allah não é questionado daquilo que ele faz. E nós seremos questionados. Allah subhanahu wa ta'ala, todas as vidas, tudo o que existe no mundo pertence a Allah. Ele faz o que bem quiser com o que é dele. Se nós que somos meros gestores, nós achamos que podemos fazer o que nós queremos com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala nos deu, o que falar de Allah subhanahu wa ta'ala? E existem vários pontos podem ser extraídos no que diz respeito à prudência que está por detrás de tudo aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala faz. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: nós não proferimos senão aquilo que agrada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: oh Ibrahim, com a esta separação nós estamos tristes. Estamos tristes com esta separação, portanto é normal. É normal isso acontecer, a pessoa manifestar a tristeza, a pessoa chorar, desde que não prefira nada que vá contra aquilo que é princípio de Sharia ou que desagrada Allah subhanahu wa ta'ala. Ir contra aquilo que
estabelecido no Sharia, isto que é proibido no Islam. Temos um outro hadith que poderá também esclarecer alguns aspectos que podem ser coisas que é mal interpretado em alguns momentos. É concretamente relacionado ao choro diante o doente ou diante o moribundo, a pessoa que está no último momento da sua vida. Será que você ir lá visitar, deparar com a situação, é permissível? Ou se você chorar diante desta situação, qual é a regra no Sharia relacionado a isso? É normal, isso pode acontecer. Então, nós vamos ter aqui o hadith a relatar um incidente de natureza. No Islã, nós vamos encontrar tudo que é passagem daquilo que nós vivemos hoje. Nós vamos encontrar na vida do profeta, na vida dos sahabas, e estes incidentes irão nos guiar para nós podermos saber como ou qual é a posição do Sharia em situação de género. Este hadith é narrado por Sa'id ibn al-Harith al-Ansari radiyallahu anhu, que este narra de Abdullah ibn Umar radiyallahu anhumah. Ele diz que Sa'd ibn Ubadah radiyallahu anhu adoeceu, ficou muito doente. E o profeta sallallahu alaihi wasallam, assim como Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqas, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, dirigiram-se à casa de Sa'd ibn Ubadah radiyallahu anhu para fazerem uma visitar o doente. Era um grande sunnah do profeta sallallahu alaihi wasallam. Nós hoje praticamente não visitamos doentes. Nós não visitamos. Visitamos só aqueles que nos visitaram quando nós estávamos doentes. Ou visitamos pessoas que têm, de facto, uma ligação, pessoas que realmente nos preocupam. Prezados irmãos, visitar um doente, a recompensa de visitar um doente, quando você vai visitar um doente, de manhã, 70 mil anjos fazem dua de maghfirah, pedir perdão àquele indivíduo que foi visitar o doente no período da manhã. Se você for visitar no período da tarde, 70 mil anjos outra vez fazem dua, não é? De maghfirah, pedido de perdão a Allah subhanahu wa ta'ala a seu favor. Imagina, você vai para o hospital, vai visitar um doente, pessoas que você nem sequer conhece. Aqui não está a dizer visitar doente muslim ou não muslim. Visitar um doente. E nós vamos deparar a posição do Islã relacionado com até um janaza do não muslim. Qual foi a atitude do profeta sallallahu alaihi wasallam diante um cadáver que estava a passar na frente do profeta sallallahu alaihi wasallam? O que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez nesta situação? Fez, desprezou, teve alguma consideração por não ser muslim? Nós, inshallah, na próxima lição iremos abordar este aspecto, que mostra, de facto, o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha até preocupação com uma de todos. Mesmo não sendo muslim, o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha esta preocupação, mas isso não nos diz respeito neste capítulo, que na próxima lição, inshallah, nós iremos abordar o hadith. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam foi visitar Sa'd ibn Ubadah radiyallahu anhu. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam chega na casa de Sa'd, encontrou que os seus familiares haviam rodeado o Sa'd. Estavam todos lá. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou: ele já faleceu? Então disseram: não, o profeta de Allah, não faleceu. O profeta sallallahu alaihi wasallam olhou para Sa'd e começou a chorar. Começou a chorar. Quando as pessoas viram que o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a chorar nesta situação, olhando para Sa'd, na doença de Sa'd, últimos momentos de vida de Sa'd, então as pessoas também começaram a chorar. As pessoas também começaram a chorar. É normal você deparar, a pessoa começa a chorar por uma situação que não lhe agrada. Situação que não lhe agrada, começa a chorar. Está triste, nós vemos pessoas que choram por estar triste, não é porque morreu alguém, pela tristeza, a pessoa começa a chorar. É natureza, é normal isso acontecer. O choro, de facto, acontece quando está diante de uma situação desagradável. A pessoa não está satisfeita com aquela situação, chora. Nós vemos pessoas que são condenadas no tribunal, são condenadas,
E as pessoas começam a chorar. Estavam esse tempo todo lá à espera do julgamento. Quando é julgado e são condenados, começam a chorar. Não morreu ninguém. Nós vemos pessoas que hoje assistimos jogos de futebol, uma equipa perde, os jogadores estão a chorar. Mas está a chorar o quê? O choro vem, de facto, diante de uma situação desagradável. Ele não está satisfeito com aquela situação e chora. Portanto, o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, olhou para o Sa'd, viu a situação que está, o Sa'd estava, sentiu algo desagradável. Portanto, poderia ser que o profeta soube, de uma certa forma, que ele não vai recuperar e vai morrer naquela situação. Vários podem ser os motivos, mas uma das coisas é a tristeza que o profeta sallallahu alaihi wa sallam passou neste momento e começou a chorar. As pessoas viram que o profeta estava a chorar, também começaram a chorar. Então, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: "Ala tasma'un inna Allah la yu'adhdhabu bidami' al-'ayn." Vocês não escutam, vocês não ouviram, não sabem que Allah subhanahu wa ta'ala não irá castigar por causa da lágrima do olho. Nesta situação, dessa tristeza, neste momento. Você está triste, começou a chorar e começou a escorrer lágrimas dos seus olhos. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam ainda diz: "Wala bi huzni al-qalb." E Allah subhanahu wa ta'ala não irá castigar pela tristeza do coração. "Walakin yu'adhdhabu bi hadha wa ashara ila lisanihi." Mas Allah subhanahu wa ta'ala irá castigar por isso. E indicou para a sua língua. Vamos conjugar com o hadith anterior. Desde que a língua não profira algo que desagrade Allah subhanahu wa ta'ala. Está a chorar, é natural chorar por esta situação difícil, de angústia, tristeza. Desde que a pessoa não profira palavras que vão contra o princípio estabelecido. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Aw yarham", ou Allah tenha misericórdia dele, para que não seja castigado. "Wa innal mayyita yu'adhdhabu bi bukai ahlihi alayh", por o cadáver é castigado pelo choro dos seus familiares, né, por causa dele. Eles estão a chorar. Portanto, nós já explicamos este tipo de hadith. Quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse isso, nós explicamos várias vezes este hadith. Umar radiallahu anhu também dizia isso, e este hadith do Bukhari também explana mais adiante que Allah subhanahu wa ta'ala castiga o mayit pelo choro dos seus familiares. Aqui refere-se em primeiro lugar nauha, é um choro recomendado. Quando eu morrer, vocês devem chorar de acordo com a minha posição, para mostrar que de facto eu tinha um valor diante de si. Então você deve chorar. É um legado, um wasiya, um testamento que deixou. E tendo em conta no Jahiliya, existiam profissionais de chorar. Pessoas que eram pagas só para ir chorar. E não precisa ir para Jahiliya. Hoje já existe isso. No Yangen, nós assistimos, vemos pessoas não muslim, nós vemos na televisão vídeos, pessoas que fazem um espetáculo no cemitério, rebolar, que você não imagina a capacidade que tem para fazer um show lá, para mostrar que a pessoa tinha certo valor. Mas isso tudo recomendado. Este tipo de coisa a pessoa será castigada. Se ele próprio incentivou que isso fosse feito. Portanto, não é pelo simples choro. Não é? E outra explicação também que nós passamos, quando Aisha radiallahu anha explicou este hadith, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam falou isso, quando viu um janaza de um não-muslim, os familiares lá a chorar, então o profeta sallallahu alaihi wasallam, os familiares estão a chorar, mas este mayit vai ser castigado. Eles choram, Allah vai castigar este mayit por não ser um muslim. Portanto, é este tipo de interpretação, não é pelo simples choro, porque nós estamos aqui a passar várias narrações onde o profeta chorou, sahaba choraram, e o profeta a dizer desde que a pessoa não profira palavras que vão contra a satisfação ou agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq de pôrmos em prática essas palavras aqui do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.